Welcome to Nuka World! What if there was a place with all the zip of Nuka Cola? Wouldn't that be the cheer-cheer-cheeriest place in all the world? Where the river's made of quantum and the mountaintops are fizz, with fun and games and rides for all the moms and pops and kids. But it turns out there's a place with all the zip of Nuka Cola. Come on down to Nuka World and see it for yourself. Adventures full of animals to see. Blast off to galactic zone for otherworldly thrills. Down in dry rock cultures, cola, living for him. The world of refreshments, the most wonderful place. The friendly streets of Nuka Town put a smile on your face. Quench your thirst for adventure and Nuka. Vamos prosseguindo com a série de Fallout 4. E bom, estou aqui em Galactic Zone agora. Nós vamos fazer a última missão agora da DLC de Nuka World, que é Medalhas Preciosas. Bom, essa missão aqui eu peguei de um boneco que fica andando, um boneco, na verdade um robô, né, em formato de Nuka Cola, que ele fica andando nessa área aqui. Depois, quando a gente pegar todas as medalhas, nós vamos se dirigir a ele, aí vocês vão ver onde é que eu peguei essa missão, né? Bom, aqui é o seguinte, isso aqui é uma missão oculta também, como o Tamposo no Palheiro. Nós temos que pegar medalhões em cada local no parque. Uma que eu já acabei pegando sem querer, mas eu vou mostrar pra vocês onde é que eu peguei ele, que é o medalhão do parque da Nuka Galaxy. Então nós vamos entrar aqui e eu vou mostrar pra vocês onde é que eu peguei ele. Ok, entrando aqui em Nuka Galaxy. Vamos fazer esse caminho aqui, ó. Vamos entrar aqui. Vamos pular aqui. Aqui, ó. Aqui então tá o medalhão que você vai pegar aqui de Nuka Galaxy. Ok, vamos sair daqui então agora. Vamos pro próximo. Bom, agora nós vamos ir para Valtec entre as estrelas. Ali dentro também tem um medalhão. Ok, vamos pegar esse caminho aqui, pelo que eu me lembro. Join us on a journey into the future, where humanity, Arcturus Prime, but life is possible. With Valtec's modular construction techniques, new colonies can be established, and these are no dark bunkers. Your colony will feature beautiful, expansive common rooms where you can step into your spacious private suite. Equip. Nossa, que tem aqui, velho, que tá ferrando com a visão. Ali, ó. Aqui tá outro medalhão, ó. Ok, pegamos o medalhão do parque de Valtec entre as estrelas. Agora nós vamos se dirigir para vamos pegar esse daqui, o medalhão no no mundo da refrescância. Vamos sair daqui. Vamos viajar bem pra cá, ó. Roda gigante, ó. Bom, por aqui. Deixa eu desligar esse aqui. Por aqui tem uma. Deixa eu só me lembrar o certo agora onde é que é.
aqui, ó. Ok, esse daqui foi o medalhão do parque da roda gigante. Nós vamos viajar agora até aqui. Montanha russa do Mulligan, maluco. Aqui. Attention guests. If you... Bom, fica dentro dessa sala aqui, ó. Se você já abriu, é só entrar aqui e abrir. Mas eu vou fazer o caminho aqui porque tem gente que vai querer pesquisar esse vídeo aqui e vai querer saber o caminho tradicional, né? Então tem que vir pra cá. Só seguir aqui, ó. Aí aqui tem que prestar atenção, ó. Em vez de seguir aqui, eu tenho que pular aqui, ó. Aí, ó. Certo seria vir por aqui, ó. Mas dá pra pular aqui por essa ponte. Aí é só seguir aqui. Aqui tem uns itens aqui que eu já vou aproveitar e vou pegar. E aí pega o medalhão aqui. Ok, esqueci de falar aqui, galera, ó. É, eu peguei então todas as revistas aqui de Nuka World, ó. Que é as revistas Skev, ó. Aqui, ó, Skev. São 5 revistas que tem na DLC de Nuka World. E elas dão umas habilidades muito boas, velho. Muito boas mesmo. Aí no caso, se você não encontrou, tem vídeos também no YouTube que explicam, né, a localização delas. E eu também encontrei todas as receitas aqui, ó, dos livros, ó, de Nuka-Cola. Tem um que não tá aparecendo aqui porque eu já fabriquei ela e depois que você fabrica, ela some aqui do inventário. Então, tipo, quando você fabrica uma Nuka-Cola dessas, desaparece o livro do inventário e fica registrado. Por isso que tá faltando uma aqui, mas eu peguei as 15. Essa aqui, depois que eu voltar no jogo base, eu vou mostrar pra vocês, né? Bom, vamos sair daqui então. Bom, nós vamos viajar agora até Casa na Árvore do Tamposo. Ok, vamos pegar esse caminho aqui. Subir aqui na casa da árvore. Nossa, olha a radiação, ó. Tá bem aqui. É isso aí. Esse reboot aqui ele não faz nada. Nós vamos viajar agora até Mundo da Refrescância. Bom, viajando rápido, já chega do lado aqui, ó. Só pegar. Vamos ver qual que falta ainda. Tá faltando só uma agora no Parque dos Nuka Racers. Nós vamos viajar agora até Funhouse. Bom, a gente tem que vir mais ou menos pra essa localização aqui, ó. Onde eu marquei. Olha, tinha uma mina ali que eu nem tinha visto. Aí, marcação bem certa, ó. Aí fica aqui, ó. Ok, a gente vai voltar até Nira. Nira é o nome do robô que nos deu a missão, né? E vamos pegar a recompensa. Fica lá, hein? Aqui em
e Nukatown. Ainda bem que ficou dia aí, mano. Só noite, noite. Ela fica andando por aqui mesmo. Quero só ver o que, eu vou ganhar. Tem um bug aqui, galera. Ó, lembra dos escravos? Ó, eles tinham aquelas roupas de escravo e tinha aquela coleira explosiva, ó, no pescoço, né? Olha o bug que aconteceu, ó. Depois que o cara escolhe o lado bom, né, e elimina todos os invasores, eles ficam um tempo ainda vestidos com as roupas de escravo e com as coleiras. Coleira explosiva no pescoço, né? Mas depois de um tempo, quando eles se livram da coleira, eles ficam assim, ó, tudo pelado, ó. Todos os escravos, eles não têm roupa, ó. Que viagem, cara. O que, a Bethesda fez aqui? Ali tá ela, ó. Tipo, todos os escravos, ó, ficaram assim, ó, pelado, ó. Tipo, a Bethesda parece que ela não configurou uma roupa pra eles, tá ligado? Quando eles ficam livres. Só pensou no lado mal mesmo. Esse aqui é o robô, ó, que nos dá a missão. Vamos falar com ela. Além de a gente conversar com ela, fica ofendendo a gente. Tell me about the different areas of the park. With pleasure. Huh. Set a course for the stars in the galactic zone. Explore Starport. Travel back in time. Sure. Challenge, be sure to visit your younger finally. And what else would you like? Tell me more about these. I'd be spread through. Que estranho, cara. I want to ask you something else. Sure. Tell me more about these park medallions. Acho que eu tenho que clicar aqui. Aqui, ó. I've got a full set of park medallions. So you do. Why, that's just nuketastic. Nuketastic. What else would you like to know? Tell me about the Nuka-Cola Corporation. Cara, nem vi que eu ganhei ali, mano. Esse robô aqui é bem louco, ele fica ofendendo a gente. Parece que tem duas personalidades. Ganhei no Coca-Cola Dark, no Coca-Cola Grape. Ganhei uma no Coca-Cola Quantum. Acho que foi só isso que eu ganhei, mano. Tell me about the difference. Eu não quero falar mais com ele. Que NPC bugado, cara, não tem opção de voltar. Agora sim. Bom, pelo que eu vi ali, então, parece que eu ganhei só no Coca-Cola. Eu vou ter que ver na edição, galera. Vocês ainda conseguem voltar no vídeo e ver na hora que eu tava falando comigo quando eu ganhei as recompensas e interrompeu, né, com a conclusão da quest. Mas pelo que eu vi, eu ganhei umas Nuka-Colas. Então é uma missão bem simples, né? Essa daqui é a última missão, né? A gente encerra totalmente agora com a DLC de Nuka World. Não tem mais nada pra fazer aqui. A única coisa que eu vou fazer aqui é voltar fora da série e ir gerenciando esse assentamento aqui que eu tenho, ó. Esse aqui é o único assentamento que a gente tem em Nuka World. Agora eu tenho que pegar e transferir meus itens aqui que eu peguei em Nuka World e levar pro jogo base. Inclusive, na próxima parte, eu vou fazer aí algumas missões aí no jogo base. Acho que eu vou pegar uns assentamentos. E aí logo, logo a gente já vai ingressar na DLC de Far Harbor. Mas antes de eu encerrar essa parte aqui, eu quero mostrar aquela arma que eu peguei. Inclusive eu ia mostrar na parte passada, só que eu me esqueci o tiro dela. Aqui, ó. Onde é que ela tá? Acho que eu até guardei ela já. Eu guardei, mas eu vou pegar ela aqui. Eu tenho que transferir tudo isso aqui pro jogo base, ó. Eu vou ter que fazer umas 5 viagens aqui, ó. Isso aqui eu já mostrei no meu assentamento, né? Onde é que vai ficar lá. No segundo andar lá. Disposição.
as duas armaduras. Deixa eu pegar o lança-nuke aqui. Aqui, ó. Nossa, esse aqui é fortíssimo, mano. Eu vou dar os três tiros aqui. Mas eu vou salvar antes. Olha lá. Vou atirar mais perto aqui, ó. Ali. Vou testar aqui no gauge, ver se mata ele. Com um tiro só. Fatal, ó, mano. Esse cara aqui é bem forte, ó. Então vocês veem que isso aqui é um canhão, né, velho? É um canhão de mão essa parada aqui. Antes de eu encerrar essa parte aqui, vamos aqui pro Nuka World Red Rocket. E eu quero ver se eu consigo mostrar pra vocês já o que destravou aqui em opções de construção no assentamento, né? Eu já apareceu até um Brahmin aqui, ó. Aqui eu tenho que... Tenho que botar umas camas aqui. Ah, não, eu já tenho suficiente. Já botei até umas lojas aqui. Fiz umas mesas. Aqui também. Vamos conferir aqui junto agora, que eu não sei ao certo o que destravou, né? Eu acho que é na opção aqui, ó. Decorações. Aqui, ó. Nuka World, ó. Ó, destravou umas placas, ó. Tampa de garrafa. Recorte da garrafa, ó. Tamposo da garrafa. Isso aqui eu nem me lembrava, ó. Algumas decorações, ó. Árvores também, ó. Ó, isso aqui tudo foi destravado, então pra gente botar nos assentamentos agora, ó. Travou isso aqui também, ó. Pega, comunista. As atrações também, ó. Dá pro cara criar, ó, bastante coisa, ó. A máquina de ficha também, ó. Alguns cartazes. Decorações aqui também, ó. Cartazes. Foguete. Decorações do Dry Rock Gold também, ó. Esse é do Galactic Zone. Esse é do Nuka Cage. Esse é do Nuka Town. Cada área, então, que o cara faz, ó. Acho que cada missão destrava as decorações, ó. Kid Kingdom também, ó. Safari Adventure. Pô, esse aqui é bonito, hein? Aí, ó. Fábrica de engarrafamento, ó. Pô, essa Nuka-Cola aqui é bonita, hein? É, tem aqui também miscelâneas também, ó, de Nuka World, ó. Esse aqui eu botava. Tinha botado esse no meu assentamento antigo. Latas de lixo, ó. Carro bate-bate. Aqui chama, a gente chama de carrinho de choque, né? Temos bandeira também da Nuka-Cola. Eu acho que é isso aí, mano. Tudo referente a Nuka-Cola fica ali, ó. Nuka World. Tá inclusive com o símbolo ali, ó, da Coca-Cola, da Nuka-Cola. Galera, encerrado então totalmente a DLC aqui de Nuka World.
Na próxima parte a gente já se encontra aí no jogo base. Talvez eu faça essa missão aqui de propriedade Warwick Peles Verdes. Acho que é essa daí que eu vou fazer na próxima parte. Valeu, galera. A gente continua com a série de Fallout 4 na próxima parte. Até mais.